Agora melhorou, né? Melhorou a luminosidade. Agora vai ficar legal para acompanhar. Professor das Artes! Ah. Tudo bom, Mariel? Deixa ele mexer com o Rodrigo. Nossa, deu uma coisa bonita ali, da igreja. Que legal, senhor! E aquele negócio aí? Faz falta saber o artista vir e. É. O pessoal fala que esses momentos assim estão tão raros, sabe? Aí eu estou aproveitando para. Lá, beleza, Valéu. Valeu, mestre. Nós demos escravoçada no Corinthians, né? E aí? Ô, chefe, como é que tá aí? Oba, tudo bom? Beleza, joia. Como é que tá aí? Bom demais, beleza. Oba, beleza, joia. Não fala não. Ei, tudo bom? Bom, beleza. Sim, ué. Vai pra cá, você sair no Stories também? Você é filho de dona. É, manda um abraço pra ela. Vou deixar.
Como é que é seu nome? Eu não lembro. Rodrigo? Não sei. Aí, ó. Beleza, Rodrigo. Valeu. Beleza, qual é o seu nome? Thiago. Thiago, seu prazer, Thiago. Tá, joia. Tudo de bom, Thiago. Tchau, tchau. Tchau. Não, não. Tô gravando só a tela aqui. Falou, Thiago. Beleza. Tchau. Rodrigo Alessandro. Opa. Tamo aí. É uma loteria de meia. Meia. Aí. Se você tiver oportunidade, é isso aí. Ah, Thiagão. Alô, né? É, varia um pouco. Eu nunca vi ninguém pintando aí. Ah, tá. Não adianta o ponto de vista, né? É, isso aí. Falou tudo. Falou tudo. Ponto de vista. Ponto de vista não se discute. Falou, falou tudo mais uma vez. É isso aí. Aproveitando que... as coisas agora estão melhor, né? Que aí dá pra gente sair mais. Esse horário é bacana, né, papai? Sim. Não entendo nada, não, mas a gente... Ah, tá. Ô, oh, Nata! Oh, dá um dinheiro aí! Legal. Ô, oh, Nata, tô falando com ele que é negócio de pintura. Ele tá pintando, que ele não tem jeito que ele. Ah, você tá bom. Ô, oh, doutor, mas vai ficar bom isso aí, hein? Obrigado, obrigado. Tudo bem? Boa tarde, tudo bem? Já, já. Vai pegando só um trecho daquela penúltima casa, só pra igreja destacar um pouco mais. Obrigada.
Thank you.